Voto na Dilma porque eu voto no povo brasileiro. O povo brasileiro tem consciência do que quer hoje em dia, já escolheu um presidente operário e agora vai presidir uma presidente mulher. O que mais que falta para o povo brasileiro, da sabedoria do povo brasileiro? O povo brasileiro sabe o que quer, eles querem o Lula e querem a Dilma. E nós todos queremos isso.